Olá, meus príncipes e princesas, como vocês estão? Olha só, a nossa aulinha de hoje está muito legal, sabe por quê? Porque nós vamos iniciar com a oração que o Papai do Céu nos ensinou. Isso mesmo, Pai Nosso. Vamos orar junto com a titia? Junta as mãozinhas e fecha os olhinhos. Pai Nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos os que nos têm ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Muito bem, meus amores. Agora, a titia vai convidar você aí de casa para nós cantarmos uma musiquinha juntinhos, que fala muito, ó. No Papai do Céu. Vamos cantar com a titia? Eu acredito que você já conhece essa musiquinha. Ouve só. Vamos lá? Lindamente aí na sua casa para o Papai do Céu. Olha só, titia trouxe um livro muito legal para mostrar para vocês. O nome desse livrinho aqui, ó, é a Bíblia. Isso mesmo. A Bíblia é o livrinho que o Papai do Céu nos deixou. E aqui tem a oração que a titia fez juntinho com vocês, o Pai Nosso. É, tem o Pai Nosso aqui. Ele nos deixou essa oração para sempre que nós quisermos falar com ele, orarmos. Não é legal? Aqui também tem muitas histórias e ensinamentos que ele nos deixou. Ele vai deixar aqui e vai mostrar para vocês uma historinha que tem, ó, na Bíblia. Isso mesmo. É a historinha da criação do mundo. É como Jesus criou todas as coisas que tem no mundo, inclusive nós. É, meus amores, eu e vocês. Papai do Céu também nos criou. Vamos chamar a história no 3, tá certo? Dois, três. História! Muito bem, meus amores. Mas eu quero chamar mais uma vez. Vamos chamar? Conta com a titia. Dois, três. História! Muito bem. Eu acho que a história já chegou. Agora a titia vai pedir para que você, ó, fique em silêncio. Porque agora a titia vai mostrar como foi que o Papai do Céu criou o mundo e tudo que nele habita, tá certo? Olha só. No primeiro dia, o Papai do Céu criou o dia e a noite. Isso mesmo. Ó, ele criou a luz do dia e criou a noite também. No segundo dia, isso mesmo. No segundo dia, o Papai do Céu criou a água e o céu. É, meus amores, o Papai do Céu criou as águas dos mares e rios
e também criou o céu cheio de nuvens. Olha só que legal, o papai do céu é muito legal, não é? Ele criou todas essas coisinhas lindas do nosso mundo. No terceiro dia, papai do céu criou a terra e a vegetação. Isso mesmo, meus amores. Ele criou a terra e a vegetação. Olha só que legal. Criou as florzinhas, a terra, as árvores. E também, no quarto dia, o Papai do Céu criou o sol, bem lindo e brilhante, lá no céu. E também criou as estrelas durante a noite. Não é legal? Olha só, quando amanhece o dia que nós olhamos lá na nossa janelinha, um lindo céu está brilhando. Foi o Papai do Céu quem criou. E à noite, quando nós vamos descansar, não fica tudo escuro, sabe por quê? Porque no céu tem, ó, a lua que o Papai do Céu criou para nós. E também tem as lindas estrelinhas. Olha só que estrelinhas mais lindas. O céu fica muito lindo à noite, não é, meus amores? A titia adora observar o céu à noite. No quinto dia, o papai criou as aves e peixinhos. É, meus amores, ele criou os peixinhos do mar. Olha que legal. Para que o mundo ficasse cheio de lindos animaizinhos. E também criou as aves. Não é legal? O mundo é cheio de animaizinhos que o Papai do Céu criou. Você tem animaizinhos? Você já observou quantos animais lindos o Papai do Céu fez? Fez os gatinhos, os cachorrinhos, os pássaros e ainda fez, ó, peixinhos e lindos caranguejos, entre outros vários animais. No sexto dia, ele fez o restante dos animais e também fez os seres humanos. É, ele fez eu e você. É, meus amores, ele criou os seres humanos. Só que no sétimo dia, o Papai do Céu descansou. Ele descansou porque ele já tinha criado todo o planeta cheio de coisas para que nós, os seres humanos, pudéssemos habitar e sermos muito felizes. Além de nós podermos cuidar de todas essas coisas maravilhosas que ele criou. Mas tem uma curiosidade sobre a criação do ser humano que a Titia tem para falar para vocês. Vocês sabiam que para criar os seres humanos, o Papai do Céu utilizou, ó, suas mãozinhas. Nós somos muito especiais. O Papai do Céu criou todas as coisas apenas falando. Mas nós, os seres humanos, o Papai do Céu criou usando as suas mãozinhas com todo carinho. É, ele, ó, utilizou a argila e ele amassou a argila, ó. E tem aqui uma massinha de modelar para representar essa argila. Ele amassou a argila, fez o nosso rostinho, os nossos bracinhos, o corpinho, o nosso cabelo, com todo amor e, ó, soprou para que nós pudéssemos respirar. E assim o Papai do Céu criou os seres humanos. Não é maravilhoso, meus amores? Ó, como a titia trouxe essa massinha aqui, feita em casa, a titia vai ensinar para vocês essa receita de massinha, para que você possa brincar de construir várias coisas aí na sua casa, tá certo? Vou mostrar para vocês os ingredientes que a titia separou aqui para a construção dessa massinha, tá bom? Primeiro, tia vai guardar aqui, ó. Dá tchau pra historinha. Tchau, história! E agora eu vou mostrar para vocês os ingredientes, tá bom? Nós vamos utilizar um pouco de água, trigo, sal e também óleo. Vocês vão pedir para a mamãe separar um recipiente. E nesse recipiente a mamãe vai colocar primeiro o trigo, um pouco de óleo e, ó, uma pitadinha de sal, tá certo? Não precisa ser toda essa quantidade, não.
E a mamãe vai ajudar, você vai ajudar a mamãe com as suas mãozinhas a dissolver com água. E vocês vão, ó, amassar, amassar até ficar na consistência dessa massinha aqui. Olha que legal. Você pode colocar corante ou tinta guache, se você preferir, para deixar da cor que você quiser, tá certo? A cor da minha massinha eu ainda não escolhi. Tá bom, meus amores? Meus anjinhos, agora a Titi tem mais uma musiquinha para cantar com vocês. É, meus amores, é uma linda musiquinha que fala como o Papai do Céu criou o mundo e tudo que nele habita. Vamos cantar junto com a titia? Vamos contar até três, tá certo? Vamos lá! Um, dois, três! Chama a musiquinha! Deus criou os peixes para o rio e o mar. Deus criou os peixes todos a nadar. Quando brincam na água até o fundo vão. Vejam como brincam, bem cuidados eles estão. Deus criou os peixes todos a nadar. Quando ficam na água até o fundo vão. Veja como ficam bem cuidados, eles estão. Um é pequenino, o outro é bem grandão. Um é bem magrinho, o outro é gordo chão. Quando ficam na água até o fundo vão. Veja como ficam bem cuidados, eles estão. Deus criou os peixes para o rio e o mar. Deus criou os peixes todos a nadar. Quando brincam na água até o fundo vão. Vejam como brincam, bem cuidados eles são. Um é pequenininho, o outro é bem grandão. Um é bem magrinho, o outro é gordo chão. Quando brincam na água até o fundo vão. Veja como ficam bem cuidados, eles estão. Veja como ficam bem cuidados, eles estão. Veja como ficam bem cuidados, eles estão. Muito bem, meus amores. Essa foi mais uma musiquinha que nós cantamos, ó, para o Papai do Céu, que criou todas essas coisas e criou a nós com todo amor e carinho. Por isso, devemos cuidar do ambiente onde vivemos, não é verdade, meus amores? E ó, não podemos esquecer de sempre orar e agradecer por tudo ao Papai do Céu, pela nossa família, pelos nossos amiguinhos, pelo dia, pela noite, por a nossa saúde, não é verdade? Sempre antes de dormir, ó, fechem os olhinhos e falem com o Papai do Céu. Ele fica muito feliz com a sua oração. Tá bom, meus amores? Essa foi a nossa aulinha de hoje. Agora a titia vai mostrar para vocês a nossa atividade, tá certo? Vocês vão pedir para a mamãe pegar aquele envelope que a titia disponibilizou para vocês. E ó, dentro dele tem a atividade referente ao dia 26. Tá certo? Vocês vão realizar essa atividade. Não esqueçam de registrar esse momento e mandar as fotos para a titia, tá certo? Eu adoro receber cada foto de vocês realizando essas atividades. Meus anjinhos, não esqueçam de se cuidar, lavar sempre as mãos. E se for preciso sair, usem a máscara, mas só saiam se for realmente preciso, tá certo? Um beijão, fiquem com Deus e tchau, tchau! Deus criou os peixes para o rio e o mar. Deus criou os peixes todos a nadar. Quando ficam na água até o fundo vão. Vejam como ficam bem cuidados, eles são. Um é pequeno.